Pra mim, a geladeira tá fora. A gente precisa de uma geladeira moderna que economize energia e que seja muito espaçosa. E tem mais uma coisa. Tem que deixar a minha cerveja no ponto, porque cerveja quente é uma... Oferta sem limite só no Ponto Frio. Refrigerador Electrolux 260 litros, R$ 478 à vista ou em 9 de R$ 65. Ponto Frio. Faz melhor pra você e ponto.